A natureza é linda, é muito bem. Nós descemos aqui, ó. Olha a pedra de Moroni ali, ó. A demonstração dos carrinhos que retirava carvão. Tem algumas esculturas. E aqui tem a Catumba Coal Mine 1878. Vocês poderem observar. Aqui são as coisas que eles utilizavam, gente. A natureza é linda, é muito bem. Deus fez o mundo perfeito. E deixou essa área só para turismo.